Mas tinha tanto uma guia. Oh. Helen, dá-me o telefone! Mas estas, o que é isso? No hall da ban! Put me here, Leute! Was die Ellen hier guckt! Ah! Então ela anda recebendo vídeos seduzentes, né? Wer schickt das für ihr? Ah, tu snelda! Estás querendo desvirtuar minha frau? Porque tu não tens manda e tu fica desvirtuando a minha frau. Mas eu não vou brigar com nem a tu snelda e não nem com ela. Não. Eu vou fazer melhor. Ela quer ver homem bonito, homem gostoso, homem atraente, homem seduzente. E tu me filmando, eu vou me filmar. Já! Yeah. Bem mais seduzido que vocês, seduzentes, seduzonza, yeah. Bem mais sepsis que vocês aqui, yeah. E vou mandar pra minha Ellen. Tu vai saber o que é um homem seduzente, Yetsa. Bem mais seduzente. Ela quer ver homem seduzivo, seduzivo. Ela vai ver um homem seduzente. Deixa eu só me arrumar essa câmera aqui. Uhum. Tu vai ver o que é um sedução. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never. In my head, I don't know what you're thinking now. To the ground and pulled out a ring and said, "Marry me, Juliet. You never have to be alone." O movimento é sexy, bota a mão nessa cintura, bota a mão nessa cintura. O movimento é sexy, o movimento é sexy. E agora vamos começar, devagarinho até embaixo, embaixo, embaixo. Quero ver se eu não fui mais seduzente e seduzivo que esses homens ali, ó. Deixei tudo no chinelo, né? Kamazan, kamazan, mente no man, olha. Ah, se eu não fosse casado, isso ia chover, mulher, agora. Veriam, fraude, vocês olhando esses vídeos, vocês não brigam lá com ela. Que vai um tanço pra ela dançar, se ela tem vontade de ver tu fazendo umas performances assim bonita que nem eu fiz. É, vai lá, faz, abaloida. Agora estou impressionando. Já estou impressionando. Cucma, cucma. Seduzente. Olha, se Franz, nesse início de calorão ali, tu abaloida, que a gente não faz por um vídeo, né?